Bem-vindo à aula 5 do curso A Jogada de Gamificação de Finanças Pessoais. Nas últimas aulas, a gente falou sobre o círculo social, a camada do corpo, a camada da mente e o coração. Na aula de hoje, a gente vai começar a falar sobre projetos num sentido mais literal, né? Começando sobre uma dimensão muito importante e que separa, basicamente, um lado que é o círculo mais íntimo desse sistema, que é você e o seu corpo, a sua própria forma de expressão, enfim, a pessoa física que você é. Né? E dali para fora, da quarta camada para fora, você passa a ser uma pessoa mais jurídica, né? Não obrigatoriamente. Digamos, tem gente que nunca abre uma empresa e mesmo assim alcança um cargo alto numa corporação ou no funcionalismo público, alguma coisa assim, mas dali em diante você passa a atuar no mundo mais como uma entidade jurídica mais burocrática, né, do que a pessoa física que você é. E tudo começa a partir dessa camada. Essa camada, ela é importante porque a partir do momento que você desenvolve uma obra autoral, seja ela científica ou artística, você começa a construir uma marca pessoal que é essencialmente, o que vai tornar o seu nome um nome reconhecido, que vai agregar capital simbólico ao seu nome e o que vai permitir que você tenha poder de influência em qualquer área do conhecimento, área profissional. Bom, o poder, ele vem da autoridade. E ter autoridade é você ser autor de alguma coisa. Então, nessa camada, a gente vai representar os seus trabalhos autorais, seja ele mais do lado artístico ou mais do lado científico. Mas você vai representar essa obra que se caracteriza pelo seguinte: uma obra é um trabalho de vida, um trabalho que se faz de longo prazo. E é um trabalho que a pessoa faz mais voluntariamente, ela faz de uma forma por próprio interesse, amor e gosto pessoal por aquele tipo de assunto. A palavra obra deriva da palavra latina opus, que tem significado, né, que é um pouco mais, digamos, existencial, um pouco mais espiritual, né, digamos, aquilo que você veio ao mundo para fazer, mas também é uma palavra que tem um significado bem importante na análise financeira. Basta a gente olhar, por exemplo, o que é construir uma casa, né? Uma casa é um ótimo exemplo do que as pessoas consideram patrimônio. E quando a gente fala que está construindo uma casa, a gente está fazendo uma obra, né? Então, a casa, ela também é uma referência interessante sobre quanto tempo leva para fazer uma obra. Uma obra nunca é uma coisa que se faz em poucos dias, em poucas semanas. Ela tende a ser uma coisa que se produz ao longo de um trabalho muito prolongado de pesquisa, de estudo ou de trabalho mesmo, né? E que leva a algo que se produz depois de meses, anos de dedicação.